Bom dia. Bom dia, Clara. Tá me ouvindo direitinho, Marconi? Tô te ouvindo, sim. Tá. A net daqui de casa saiu. Tu acredita? Tô sem net. Resolveu como? Com o celular, tu acredita? Rezando para dar certo. Uma coisa boa. Doidinha aqui. Mas graças a Deus vai dar certo. Não, tranquilo. Bom dia, Robson está aqui. Vamos aguardar todos os demais. Se quiser dar um pause aí na gravação, já está gravando isso. Pausar? Está muito longo. Ok. Bom dia a todos. É com prazer que reiniciamos nosso Em Dia com a DPEC. Nós tivemos aí uma boa parada, coincidiu com o meio do ano, férias de muitos servidores, magistrados, também nós temos outros projetos aqui estratégicos para tocar e teríamos que dar continuidade a alguns deles, inclusive esse é um dos temas que nós vamos abordar hoje. É um projeto de iniciativa estratégica, capitaneado, gerido pelo Dr. Rodrigo Marques, juiz auxiliar da presidência, que é o aperfeiçoamento do PJE para os processos criminais. Como todos sabemos, o PJE é muito noviço na questão dos processos criminais, né? Nós iniciamos o PJE com os processos criminais no último mês de agosto de 2020, onde começamos a implementar as competências criminais do PJE a partir da disponibilização da versão 2.1. Então, junto no final do ano passado, teve uma reunião da estratégia, da estratégia institucional, dos quais algumas iniciativas estratégicas para o tribunal foram trabalhadas, e dentre elas essa questão de aperfeiçoar o PJE para os processos criminais, uma vez que ele tem algumas lacunas ainda que foram sentidas pelos magistrados e servidores da área criminal. Nós vamos aqui, doutor Rodrigo sabe, todos sabem que o sistema, todo sistema é um ser vivo, digamos assim. Eu sempre digo que um sistema, quando ele não evolui, doutor Rodrigo, ou é porque ele não está sendo usado, entendeu? Ou ele não está sendo usado, ou porque ele não é perfeito ao ponto que o pessoal deixou para lá, Então, a gente tem muitos meio que exemplos disso, O processo, ele chegou num ponto que, bom, agora não dá mais para ir. É o caso do Siscom. Ele não tinha mais o que fazer com o Siscom. Ele não tinha mais o que ser aperfeiçoado, porque aquelas funcionalidades não atendiam mais a demanda. Então, nós tivemos que migrar para o processo judicial eletrônico isso em 2011, Depois de 20, mais de 20 anos de Siscom na justiça estadual. Então, o PJE vai acontecer a mesma coisa. Estamos agora iniciando essa primeira etapa do aperfeiçoamento do PJE para os processos criminais, mas isso não vai parar. Nós temos aí, já iniciamos, inclusive, a migração do processo de migração da versão 2.1, nós estamos na versão 2.1.1 e nós vamos para 2.1.11. Então, nós vamos dar um saldo, doutor Rodrigo, de 10 versões do PJE. Então, vai ter muita coisa. Ontem eu dei uma zapeada rapidamente pela versão, aí na versão já está instalada para homologação interna, mas já gostei de muita coisa, viu? Então, os servidores e magistrados vão gostar também. Gostei de algumas coisas. Tem algumas coisas também que não gostei tanto, ou ficou faltando alguma coisa, mas isso é natural, natural da evolução do sistema. Mas é com muito prazer que a gente está voltando a fazer o Em Dia com a DPEC. Vamos novamente fazer aí essa rotina de nossos encontros, tentando ser quinzenais, Claro, para poder mostrar algumas informações não só do PJE, mas também de outros sistemas, como é o caso do Protesto, que muita gente está pedindo, PJE, se chama de SARI, e entre outros que estão entrando aí. Houve ressentimento do SAPRES também, o sistema de precatórios. Então, a gente vai evoluindo isso com o tempo.
Mas hoje, basicamente, o nosso intuito, doutor Rodrigo e demais, é mostrarmos aos nossos magistrados e servidores esses aperfeiçoamentos e o que nós fizemos nesse decorrer do tempo para aperfeiçoar o PJE para atender algumas demandas, né? Algumas demandas que se encontram aí na rotina dos servidores e magistrados que foram levantados para que nós implementássemos. A Clara vai fazer a apresentação, nós vamos aí contar com a participação também de Rafael, nosso coordenador de análise de negócio, né? Que ele junto com a equipe lá dele está fazendo essas melhorias em cima de fluxos processuais. Marconi, como todos sabem, é o gerente de processo judicial eletrônico. Então, nós vamos passar aqui um panorama geral do que nós vamos apresentar, desde a questão de tarefas que foram implementadas, também de relatórios, né? E a parte de comunicação, principalmente com aqueles entes que não estavam ainda dentro do PJE e muitas vezes atravancavam o processo judicial eletrônico, né? Na comunicação dos atos. É o caso dos agentes penitenciários, na parte da Secretaria, né? Secretaria de Gestão Penitenciária, se não me engano. Administração Penitenciária. Administração Penitenciária. Então, esses entes, eles não estavam ainda inseridos dentro do PJE. Então, a comunicação muitas vezes se fazia por uma lote, por ofício, por mandado, enfim. Nós colocamos agora de forma, todos estamos recebendo já, e muitos deles já estão cadastrados, de forma que as comunicações sejam internamente via eletrônica pelo PJE, e com isso facilita o andamento dos trabalhos e a comunicação. Então, esse é um panorama geral. Aí, para não me alongar muito, de imediato vou passar a palavra a Clara, mas só lembrando que nós temos no sistema Zoom, né, esse Q&A. Todos que estão acompanhando têm o Q&A, que é questões e respostas. Então, nós pedimos para que os questionamentos que vão surgindo sejam colocados aí nesse linkzinho de Q&A. E no bate-papo, vocês vão aí trabalhando na comunicação, interagindo entre todos os outros participantes desse webinário, né? Então, que todas as questões sejam centralizadas no Q&A, para que nós vamos recebendo as perguntas e, a partir do momento em que recebê-las, também já fazendo a resposta de algumas e, ou no final, trazendo à tona para que os apresentadores possam tirar as dúvidas que por aí sejam emanadas. Tá? Então, desde já, Clara, passo a apresentação para você. Você é nossa exímia. E Robson, vamos dar uma... Dr. Rodrigo Marques quer fazer uma saudação também para o pessoal, como coordenador. Fique à vontade, Dr. Rodrigo. Obrigado, Marconi. Cumprimentando a todos os presentes, eu quero, em nome do tribunal, agradecer o interesse de todos esses que estão nesse momento ouvindo e participando desse webinar. É de extrema importância essa participação, uma vez que se trata de uma iniciativa da gestão estratégica do tribunal, esse aperfeiçoamento da gestão e tramitação do processo criminal. Todos nós sabemos que o processo criminal passou a ser virtual. Então, o PJE, que é o processo judicial eletrônico, virou uma realidade para todo o sistema de justiça. E essa realidade não se enquadra apenas à magistratura. Todos aqueles atores externos à magistratura, que também fazem parte desse grande maquinário que é a realização da justiça criminal, integram esse sistema e dele devem participar. Sejam promotores de justiça, defensores públicos, delegados de polícia, o pessoal da administração penitenciária, enfim, todos aqueles protagonistas que trabalham no sistema de justiça criminal devem integrar e participar dessas funcionalidades, dessas tarefas que foram criadas de forma primorosa pela DITEC após o estudo aprofundado, coletiva de juízes, promotores, enfim, pessoas que se habilitaram para colaborar conosco para um aperfeiçoamento dessa justiça criminal. Então, com muita satisfação, que eu abro esse webinário ressaltando que todos nós, desde o momento da prisão do indivíduo
pela Polícia Militar, sendo ele levado para a Delegacia de Polícia Civil, onde é autuado em flagrante pela autoridade policial, com auxílio do seu escrivão, após o envio dessa documentação à vara de custódia, vai ser submetido a uma audiência de custódia, em seguida responder a um processo crime com interação, antes disso mesmo, né, um inquérito policial, uma interação entre a polícia e o judiciário. Posteriormente, no fluxo do processo criminal, todos os trâmites processuais sendo otimizados, racionalizados por meio de ferramentas criadas pela DITEC, e, ao final, até na execução penal, com o desiderato final do Estado, que é a aplicação da pena ao infrator da lei penal, que é o objetivo de todos nós aqui que fazemos o sistema de justiça, seja polícia, Ministério Público, Judiciário e Administração Penitenciária. Todos nós somos autores, somos interessados, protagonistas e precisamos lidar com esse sistema. Nesse desiderato, nessa compreensão, é que nós temos, pela DITEC, a criação de um link mais fácil de comunicação entre esses órgãos, seja entre a Polícia Civil, o Judiciário, quando, no auto de prisão em flagrante, né, se comunicar se houve soltura ou não por fiança. Isso é extremamente importante, uma vez que, sendo o réu preso, não haverá encaminhamento à vara de penas alternativas, que é a legalmente competente para a audiência de custódia, já a distribuição direta. Outras questões também relacionadas à execução penal, a comunicação dos agentes penitenciários, dos presídios, com o juiz de execução penal, de forma virtual, direta, sem a remessa de documentos físicos. Isso traz uma modernidade, uma rapidez ao fluxo impressionante, a facilitação dos nossos trabalhos. Também importante ressaltar, tocante ao IPC, Instituto Polícia Científica, tem sua participação também importante, na medida em que os próprios laudos poderão ser anexados aos processos diretamente pelo perito cadastrado no IPC. Enfim, nós estamos vivendo um novo mundo, uma nova era, a era virtual. O processo virtual, as reuniões virtuais, um mundo virtual. Isso implica em mudanças. Quase sempre essas mudanças apresentam resistências, porque é cômodo se manter o que já é tradicional. Mas essa mudança que veio, acelerada pela pandemia Covid-19, veio para ficar. E hoje é uma realidade que está sendo comprovadamente mais prática para todos os órgãos do Estado. Todos os órgãos que compõem essa imensa engrenagem que é a justiça criminal. Todos nós que somos parceiros, eu quero dizer isso aqui, seja a Polícia Civil, a Polícia Militar, Ministério Público, Defensoria, OAB, Magistratura, Secretaria da Administração Penitenciária, todos nós somos uma pecinha dessa engrenagem, sem uma das quais a máquina não funciona. Daí a importância dos senhores estarem aqui presentes, para que nós possamos fazer essa máquina funcionar. Funcionar de modo virtual, como há de ser o processo criminal nos tempos modernos. Por isso, eu agradeço a presença de todos e termino minhas palavras dizendo que esse seminário tem uma importância ímpar. Nós estamos dando as instruções para que nós possamos trabalhar nesse mundo virtual do processo crime, otimizando todas as nossas ferramentas, todas as nossas energias, poupando essas energias e facilitando os nossos trabalhos. Sejam todos muito bem-vindos e muito obrigado por terem comparecido e estarem presentes a esse webinar. Grato, doutor Rodrigo, pelas palavras. Vamos agora direto para a questão do webinar em si, tá certo? Acho que o doutor Rodrigo foi feliz, tá, nessa parte, porque, claro que a gente está no mundo eletrônico virtual, mas se algum ente ou algum ator ainda não está nesse mundo, aí fica, digamos, dá uma quebra nessa cidadela virtual. Então, todos os entes a gente está chamando para se integrar ao PJE, especialmente nessa parte criminal. Já iniciamos, melhoramos a integração com o Ministério Público, tá certo? Chamamos a CEAP, que é a Secretaria de Administração Penitenciária, para se cadastrar e se integrar, ou seja,
já está em curso presídios penitenciários e cadeias públicas. Todos estão solicitando o cadastro e também já está em curso também, doutor Rodrigo já adiantou, também a integração com o ITC. Tá certo? Então, isso vai fechar toda a cidadela, todo o sistema criminal em si, como um todo. Então, em cima do PJTE, em cima de uma virtualização que nós, com certeza, vamos atingir. Clara, fique à vontade, você e Rafael, para ministrar esse webinar na parte do aperfeiçoar, ou seja, novas funcionalidades e tarefas implementadas no PJE para a gestão e tramitação do processo criminal. Quando se me permite essa palavra de Clara, eu gostaria de me despedir do grupo, que tem um compromisso agora às 10h30, outra reunião, ok? Eu fiz a abertura e deixo todos muito bem à vontade. Muito obrigado, Clara. Meus parabéns, especialmente a Ney, Marconi, a todos os que fazem a DITEC no tribunal. Esqueci de me referir a vocês. Vocês foram peça fundamental e sem vocês, nós não teríamos chegado a esse ponto, a esse nível de excelência que está virando o PJE criminal. Muito obrigado a todos e uma boa reunião. É, doutor Rodrigo, bom dia. Obrigado, Rodrigo. Bom compromisso. Bom dia. Bom dia a todos. Posso começar? Fique à vontade, Clara. Eu vou fazer... Então, gente, eu vou mostrar aqui a vocês uma explanação do que a gente vai mostrar na prática a vocês, tá? E depois que eu mostrar esse resumo, eu faço passo a passo lá na nossa base de testes. E vocês fiquem, como sempre, muito à vontade, façam as perguntas que forem necessárias. No final, repito o que for necessário para vocês. E, de antemão, já peço, ó, hoje nós temos aqui 165 participantes. Quem estiver participando, divulgue estas informações aos demais colegas, que é de fundamental importância. Por quê? Porque o intuito da gente aqui hoje é mostrar as inovações e, fora as inovações, fazer com que vocês trabalhem da melhor forma possível e da forma mais correta possível. Eu posso entender de um jeito, Rafael de outro, Ney de outro, Marconi de outro, e cada um está trabalhando de uma forma diferente. A intenção da DITEC no PJE é que todos trabalhem da mesma forma, com o mesmo pensamento e que tenham o mesmo rumo. Uma tarefa de suspensão, para mim, eu posso interpretar de um jeito, Marconi de outro, Ney de outro, Rafael de outro. E aí a gente quer esclarecer para vocês aqui a melhor forma e como vocês vão trabalhar, certo? Lembrando, algumas coisas que eu vou mostrar já estão em produção, outras vamos demonstrar aqui hoje, mas que vai entrar em produção possivelmente no próximo final de semana, tá? Mas de antemão já vamos deixar aqui mostrando a cada um e pedindo isso, que divulguem, repassem para os colegas hoje, como o doutor Rodrigo, todo mundo hoje trabalha aí com WhatsApp, com grupos de trabalho, e eu peço que vocês repassem para os demais, tá certo? Fiquem bem à vontade. E qualquer coisa, vão perguntando, Ney está aí, Ney sempre responde as perguntas de vocês, e no final a gente faz aquelas as respostas também, tá bom? Vou compartilhar aqui a tela, tá, Marconi? Certo. Acho que eu já autorizei, né? O compartilhamento. Já. Então, inicialmente, eu vou só dar uma repassada aqui, o que eu vou mostrar para vocês hoje, tá certo? O que a gente vai ter hoje vai ser algumas tarefas que foram incluídas lá no fluxo criminal para vocês, que sempre tinham aquelas dúvidas. Onde eu coloco um processo que está lá aguardando captura, um processo que tem uma busca e apreensão de um menor, de uma pessoa, de um réu que foragiu. Então, a gente resumiu isso em novas tarefas, lembrando cada uma delas como vai ser feita. E outro detalhe, a tarefa de suspensão que nós trabalhávamos, ela não sumiu, tá? Eu quero mostrar aqui só a vocês, ó. O primeiro aperfeiçoamento que a gente já fez foi apenas a inclusão de uma tarefa, cumprir com urgência, tá? Que não vai ter nada demais. É apenas para quê? Alguns servidores muito pediam, principalmente através de chamados, que tinham processos que eles precisavam dar cumprimento com urgência e ficavam lá misturados em adotar providências, em analisar manifestação, em decorrer no prazo. Eles queriam colocar esses processos numa tarefa separada. Então, para isso, nós criamos de adotar providências, tá? A tarefa cumprir com urgência.
Essa tarefa hoje já está no fluxo, já está em produção, e vocês já conseguem fazer essa transição da tarefa adotar providências para cumprir com urgência, que antes chegava na tarefa cumprir urgentes apenas aqueles que vinham do gabinete e que o magistrado solicitava essa urgência na tarefa lar de minutar. Hoje, da tarefa adotar providências, se eu quero dar prioridade a um cumprimento de um processo, vamos supor, o processo está em adotar providências, e eu quero realizar, designar uma audiência que está para a próxima semana e fazer as intimações, eu posso colocar lá cumprir com urgência e depois, passo a passo, realizar todas as tarefas que eu preciso. Designar audiência, realizar audiência. Aqui vai ser apenas uma caixa para você chamar a atenção que você pediu, que você colocou ele lá e que você quer dar prioridade no cumprimento dele, tá certo? Então, essa tarefa já está disponível na saída, adotar providências, e a saída é cumprir com urgência. Essa tarefa aqui, cumprir com urgência, é de cartório, tá certo? Fora a cumprir com urgência, outro pedido que vocês sempre faziam. Ana Clara, o que é que eu faço? O processo, o réu está foragido. É uma busca e apreensão, está em execução de medida. O que é que eu faço com o processo? Eu coloco no arquivo, deixo em adotar providências, a gente coloca em etiquetas. O que foi que nós fizemos? E vai ainda aparecer para vocês. Essa ainda não vai estar em produção, certo? Mas... em tempo oportuno aí, depois a gente pode até dizer a vocês quando, já vai estar para vocês fazerem dessa forma aqui, tá? E depois eu vou mostrar o passo a passo lá no sistema. Nós criamos lá, e podemos até alterar, uma nova tarefa que vai ser aguardar prazo. Para quê? Para que vocês separem essas tarefas em aguardar prazo, e aí a gente vai dar lá 4 saídas. Qual o motivo desse aguardando prazo? O processo pode ficar em aguardando captura, tá? Aguardando busca e apreensão, nos casos dos menores, aguardando cumprimento de medida socioeducativa, também para os menores, como quem faz a execução da medida socioeducativa são vocês mesmos. Então, a gente vai colocar aí quando já tiver no cumprimento da medida socioeducativa. E a pedido de cartório, que pediram que tinham os processos que vocês precisavam naquele prazo de revisar a prisão preventiva, nós criamos uma quarta tarefa, que é alertar para a revisão de prisão preventiva. A diferença dessas 3 primeiras, aguardando captura, aguardando busca e apreensão e aguardando cumprimento de medida socioeducativa, é que o processo vai sair da tarefa adotar providências para aguardar prazo, e aí nós vamos colocar aguardando captura, busca e apreensão ou cumprimento de medida socioeducativa, e vamos informar os prazos, seja em dias, seja em meses, em ano ou data certa, tá? Então, o processo vai sair de uma tarefa, transitar para essa nova tarefa que nós incluímos. A quarta tarefa que eu coloquei aqui, alertar para a revisão de prisão preventiva, o sistema vai ter um comportamento diferente. Ele vai gerar uma cópia do processo nesta nova tarefa. E aí, o que é que vai acontecer? Aqui vai servir apenas de alerta para você revisar a prisão preventiva, tá? E o processo vai permanecer na tarefa que ele se encontrava e vai andar por onde você ir caminhar com esse processo. Então, se o processo estava lá em adotar providência, e você leva ele para alerta para revisão de prisão preventiva, ele vai estar em duas tarefas ao mesmo tempo. Alertar para revisão de prisão preventiva e em adotar providências. Você pode caminhar com o processo lá no gabinete, minutar, pode devolver para cartório, pode realizar intimações, pode fazer o que for necessário. E a cópia vai estar nessa tarefa criada. De todas essas tarefas, quando nós inserirmos os prazos, automaticamente o sistema vai colocar para prazo decorrido de captura, prazo decorrido de busca e apreensão, prazo decorrido de cumprimento de medida socioeducativa e o de prisão preventiva. Tá? Então, quando eu inserir os prazos, automaticamente, quando os prazos decorrerem, o sistema vai fazer isso automaticamente. Então, vou mostrar um a um.
as quatro tarefas novas, os prazos, como inserir e como elas vão andar automaticamente, tá certo? Fora os aguarda, lembrando, só vou utilizar essas tarefas quando não couber na minha tarefa de suspensão, tá? Lá a gente vai mostrar a vocês esse detalhe. E outra coisa que pediram muito, que principalmente o pessoal de custódia, tá? Que os processos que era auto de prisão em flagrante e que o réu foi preso, mas que foi pago a fiança, está solto, esses processos, ao ser protocolado pelas delegacias, exclusivamente vou falar esse ponto aqui, tá? Protocolamento de APF ou de busca e apreensão, exclusivamente para a capital e para Campina Grande. O que é que acontece? Os processos são encaminhados para a vara de custódia. No caso de fiança paga, ao protocolar um processo e a delegacia não marcar réu preso, tá? Que de fato ele não está, o processo a partir de então será encaminhado para a vara de origem que foi sorteado o processo. Então, a partir de agora, o APF, quando um auto de prisão em flagrante for distribuído aqui na capital ou em Campina Grande, e não for marcado réu preso, esse processo não será mais encaminhado para custódia, e sim para a vara de origem que ele foi sorteado. Só chegará na custódia se for marcada a característica do processo réu preso. Tá? Isso aí também é um pedido que foi feito do pessoal aqui de custódia. E para facilitar a comunicação, foram criadas as unidades prisionais para receber as intimações pelo próprio PJE. E aí eu vou mostrar a vocês que nós já colocamos a lista lá das unidades prisionais que vocês poderão encaminhar essas intimações via sistema. Então, basicamente, hoje, o que queremos mostrar a vocês aqui no PJE, tá? As novas funcionalidades serão essas, tá? Vai ter lá para a tarefinha de cartório para todo mundo cumprir com urgência, as novas tarefas, aguardando captura, aguardando busca e apreensão e aguardando cumprimento de medida socioeducativa, o alerta que vocês podem criar, que vai gerar uma cópia do processo lá para revisar a prisão preventiva, e a distribuição nos autos de prisão em flagrante ou de busca, que nas varas de João Pessoa e de Campina Grande, exclusivamente, se não for marcado a característica do processo como réu preso, esse processo será protocolado e vai ser distribuído e já vai direto para o OJ que foi sorteado. E a novidade para todo mundo é que, a partir de então, as unidades prisionais estão cadastradas. Os presídios já foram inclusive treinados, tá, para receber essas intimações também via sistema. Então vou mostrar a partir de então no sistema como isso vai funcionar, tá certo? Então basicamente é essas inovações que nós vamos trazer aqui para vocês. Dentro do PJE, vejam que eu estou em um cartório, tá, e estou num fluxo criminal. Tá? Eu estou numa tarefa, adotar providências. E vejam que... Deixa eu só zerar aqui para todo mundo. Vamos partir do zero. Vejam que na minha base de testes, lembrem-se, na minha base de teste, ó, eu já fiz todos os testes aqui para mostrar a vocês, vejam que tem tarefas novas que vocês não conhecem ainda. Aguardando busca e apreensão, aguardando captura, aguardando cumprimento de medida socioeducativa, aguardando revisão de prisão preventiva. Vejam que aqui mais embaixo, ó, eu tenho prazo de aguardar captura decorrido, prazo de busca e apreensão decorrido, prazo de cumprimento de medida socioeducativa, porque ontem, testando, eu já fiz essas novas tarefas, já coloquei prazo para decorrer, justamente para aparecer aqui para vocês, tá? E tem uma que já está em produção e que vocês já podem visualizar, que é cumprir com urgência. Então, de adotar providências, vou começar do zero. Qualquer processo, tá? Nós vamos ter uma saída
cumprir com urgência, certo? Então, esse cumprir com urgência aqui não é aquele processo que vem do gabinete solicitando urgência. Esse cumprir com urgência aqui é aquele que a Ana Clara quer dar prioridade. Então, se a Ana Clara recebeu um processo lá em avaliar as determinações do magistrado, ou então vindos do gabinete, e esse processo de vindos do gabinete, que eu estou no fluxo criminal, eu quero colocar separado numa tarefinha para cumprir com urgência, basta eu clicar, ó, e o processo vai sair de adotar providências para cumprir com urgência. O que eu fiz? Basicamente, eu separei esse processo para que me chame a atenção e que eu dê uma certa prioridade a ele. Vejam, ó, que a saída dele não será outra a não ser adotar providências. Aí servirá apenas de alerta. Esses processos que eu olhei, que eu coloquei em cumprir com urgência, eu vou dar continuidade. E daqui de cumprir com urgências, ó, eu vou novamente adotar providências e vou seguir o que eu quero fazer. Se for para designar uma audiência, designar audiência. Se for para realizar intimações, realizar intimações. Aqui eu quero mostrar a vocês que essa tarefa, adotar providências de cumprir com urgência, tá? É apenas, exclusivamente, aquele servidor que quer dar prioridade a esse processo, certo? Então, o processo chega lá, está lá em adotar, em vindos do gabinete, urgente, aonde quer que esteja, você pode colocar de adotar providências para cumprir com urgência, certo? Então, essa foi a primeira tarefa que foi pedido e que nós separamos para vocês. O que foi que eu falei que nós criamos de novidade? Uma tarefinha que hoje aqui, ó, ela vai estar em encaminhar para aguardar prazo. São aqueles processos que eu tenho alguma determinada situação que eu preciso colocar um prazo feito, fica todos aí louco. Não, eu quero pegar um processo e quero colocar lá com 30 dias de suspensão, 60 dias de suspensão. Eu quero aguardar 90 dias, eu quero que crie um alerta daqueles para analisar a prisão com mais 45 dias, 90 dias, 50 dias que faltam. E aí a gente não tinha onde incluir esse prazo, senão colocar o processo em citar, intimar e realizar uma intimação, coisa que não cabia nessas situações. Então o processo ficava, eu boto aonde? Coloco em arquivo provisório? Deixa eu anotar providências? Coloco uma etiqueta? Então aí cada um se virava da forma que estava tentando fazer. O que é que eu digo a vocês? Essa tarefa aqui, ó, tá, ó, encaminhar para aguardar prazo, ela só vai ser utilizada quando a gente não utilizar qual o de suspender processo. Vejam que vão permanecer as duas saídas, suspender processo e encaminhar para aguardar prazo. Por que eu quero mostrar isso? Para que vocês tenham a atenção e divulguem que o suspender processo vai permanecer. Se eu colocar o meu processo aqui, o processo veio do gabinete, certo, gente? E aí eu quero pegar este processo, e quando eu visualizei a decisão do magistrado, ele determinou a suspensão do processo pelo artigo 366, eu não vou colocar o meu processo nas tarefas novas. Eu vou colocar o meu processo aonde? Em suspender processo. E qual vai ser a saída? Suspender pelo artigo 366 do CPP. O que é que significa dizer isso? Na hora que eu inserir em suspender pelo artigo 366, ele vai deixar o meu processo separado, tá? Na suspensão pelo artigo 366, e o sistema vai gerar o movimento de arquivo provisório. Então, essa tarefinha aqui, ó, ela está completa. Então, se a suspensão do meu processo é pelo artigo 366, eu vou seguir a mesma sequência em suspensão de processo, suspender pelo artigo 366. Vejam, ó, se eu clico aqui em suspender pelo artigo 366, o processo vai ficar separado numa caixa, veja que ele não vai ficar misturado. E se eu pesquisar os autos, automaticamente ele gerou o movimento de arquivado provisoriamente. Tá? Então, tá tudo ok. Se o processo fosse para
arquivar para suspender por incidente, eu também teria uma saída de suspender processo. Vejam que na tarefa de suspensão antiga, nós também temos a suspensão por incidente ou a suspensão por sucis processual. Então, aqui continua da mesma forma. A novidade qual vai ser? Então, vamos supor que não cabe nenhuma dessas três suspensões e a determinação do juiz é que o processo vai ficar lá em aguardando captura. Mas eu não tinha essa saída, eu não tenho onde botar. Aguardando busca e apreensão de menor, eu não tinha onde botar. Então, nessas demais situações, sim. O processo que vamos supor foi julgado e o réu está foragido, certo? E aí você não ia botar o processo lá em arquivo, você não ia arquivar provisoriamente, você não ia arquivar definitivamente. Muitas vezes ele estava lá em adotar providências e você não sabia o que fazer. Não era uma suspensão pelo artigo 366, não era por incidente nem por sucis, vamos supor. Então, a tarefa nova vai se vir nessas situações. O encaminhar para aguardar prazo, vejam como ele vai funcionar. Nós vamos ter aqui, ó, o motivo alerta, tá? Que ele deu só uma importância para aquele meu quarto tópico, o motivo. Alerta para revisão de previsão preventiva criará uma cópia do processo que continuará tramitando no cartório. Então, foi aquela informação que eu passei para vocês para depois também ninguém ficar louco pensando em queita. O processo duplicou, tem dois processos? Não, tem uma cópia do processo que vai permanecer nessa nova tarefa, tá? Alerta para revisão de prisão preventiva, e o processo vai permanecer na sua tarefa, seja de cartório, seja de gabinete, e você vai poder andar com ele para qualquer tarefa que for necessário fazer. Se precisar fazer intimação, vai fazer. Se precisar fazer audiência, vai fazer. Tudo normalmente. Segue o fluxo. Aqui servirá apenas de alerta, tá? E a informação está aqui para depois vocês vão dizer, não, tem dois processos, o processo duplicou. Não, é o comportamento de fato do sistema. Na hora que eu cliquei em encaminhar para prazo, o que foi que ele trouxe para a gente, ó? Selecionar motivo. E aí a gente precisa definir aonde eu quero colocar esse meu processo. Qual a situação do meu processo? É para aguardando captura, busca e apreensão, cumprimento de medida socioeducativa? Em que fase o processo se encontra? Qual foi a determinação do magistrado? Tudo isso depende da determinação do magistrado. Então, se a determinação do magistrado não cabe naquela suspensão do artigo 366, mas cabe em aguardando captura, eu vou colocar o meu processo em aguardando captura, tá? Vou salvar. E aí, ó, na próxima etapa, quando eu encaminhar, eu vou definir prazo, tá? Em definir prazo, o que é que a gente vai dizer? Qual o tipo de prazo? Se é em dia, se é em mês, se é em ano, ou se tem data certa, tá? Então, eu quero aguardar por quanto tempo? Eu quero aguardar por 6 meses, por 2 meses, por 60 dias, por 1 ano? Aí quem vai definir são vocês. Na hora que eu colocar... Oi, que susto! Desculpa a intervenção, mas eu não poderia passar aí. Olha só, aguardando captura, normalmente tem um mandado de prisão expedido. Então, esse mandado de prisão, eles são, até que me provem ao contrário, me corrijam. Não, que me corrijam agora, o Banco Nacional de Mandados de Prisão, né, que é o BNMP, esses mandados são expedidos por lá. E lá eles preenchem uma data de vencimento do mandado, que normalmente... Tá? É a data da prescrição do crime, seja ela em pé, seja ela em concreto. Então, normalmente, essa data aí, para os processos que aguardam a captura, vai ser aquela data em que o crime vai prescrever. Né? Porque, veja só, até aquela data, assim, logicamente, como o Clara falou, eu posso fazer de 6 em 6 meses, fazendo até uma recomendação anterior, mas... da corregedoria, quero renovar os mandados de 106 meses, mas isso agora, uma vez que o mandado está cadastrado no Banco Nacional de Mandados de Prisão, não precisa essa renovação.
ele está lá até o mandado ser cumprido, né? Ou seja, até ocorrer a prisão daquela pessoa em que o mandado foi expedido em seu desfavor. Então, o que acontece? Essa data aí, tá? De guarda-captura especificamente, eu entendo que deve ser aquela que foi colocada no vencimento do mandado de prisão. Por quê? Enquanto não houver a prisão dessa pessoa, o processo, em tese, vai ficar parado até aguardando captura. Ah, Ney, mas se houver a prisão antes dessa data de vencimento? Não tem problema, acho que é um próximo passo que Clara vai explicar aí. Você pode pegar o processo e tirar esse processo lá dessa tarefa e mandar tramitar novamente sem nenhum problema. O fato é que esse prazo aí, quando eu vou colocar, o sistema possibilita que você diga o prazo, uma data certa, você estabeleça meses, você estabeleça dias, você estabeleça anos, ou uma data certa. Mas a recomendação, pelo menos já com alguns magistrados que eu conversei, é que seja a data da expiração do vencimento do mandado de prisão. Né? Porque até lá o processo vai ficar aguardando captura daquela Inclusive, pessoa. Inclusive, Ney, essa data acho que está lá no BNMMP, né? No caso, o pessoal isso, é obrigatório. Coloca, né? É obrigatório. A solicitação mandado de prisão está lá. A data. Então, use como referência, pessoal, essa data. É um campo obrigatório, inclusive, lá no Banco Nacional de Mandado de Prisão. Isso. Que vai mudar. Pronto. Então, você pode utilizar a data certa e colocar a data que você colocou lá no seu mandado de prisão, certo? Se eu colocar aqui a data certa, ó, ele vai trazer o calendário e você vai selecionar a data, o mês, o ano, da forma que está lá no mandado de prisão de vocês. Salvar data e transitar, o que é que ele vai fazer com o nosso processo? Ele vai levar o processo da gente para a tarefa de aguardando prazo, tá? Como eu mostrei a vocês. Ele vai sair, a gente vai definir um prazo e ele vai para aguardando. E só vai sair dessa tarefa de aguardando se o quê? Se nós colocarmos eles para frente, prosseguindo, se for o caso, foi expedido o mandado de prisão. E aí eu coloquei lá a data de, vamos supor, dia 31 de dezembro de 2021. E ele foi preso hoje, eu vou precisar aguardar? Não, a gente bota o processo para andar de onde ele está. Porém, se eu não mexer nesse processo, ele vai transitar para a próxima tarefa de prazo decorrido de aguardando captura, dia 1º de janeiro de 2022. Entenderam? Então, a gente pode mexer nele antes? Pode. Mas, se a gente não mexer, ele vai transitar naquele prazo que a gente colocou. Ou data certa, ou meses, ou dias, ou anos. Tá certo? Vejam, ó, que aqui dessa tarefa, eu vou ter a tarefinha de prazo decorrido, prazo de aguarda captura decorrido, prazo de busca e apreensão decorrido, prazo de cumprimento de medida socioeducativa decorrido. Tá? E daqui a única saída vai ser prosseguir. Se eu abrir aqui prazo de aguardar captura decorrido, a única saída que a gente vai ter, vejam que vai ser, ó, prosseguir. Certo? E se esse prazo decorreu e eu não clicar aqui, o processo vai permanecer nessa tarefa. Ele não sai automaticamente de prazo decorrido. Certo? Feito a gente ter os processos lá em analisar manifestação, e de analisar manifestação, quando o prazo decorre, ele vai sair automaticamente. Aqui não, gente. Aqui a gente precisa ter essa atenção. O processo estava lá em aguardando captura. De aguardando captura, eu defini um prazo, ele foi para prazo de aguardando captura decorrido, e daqui ele só vai sair quando você clicar em prosseguir. Tá? Que isso fique bem claro para vocês. Ele não vai sair automaticamente. Vou mostrar aqui a vocês, ó, aguardando captura, tá? Então, foi o caso aí que Ney falou. Se o processo está lá em aguardando captura e o réu foi preso, vamos supor, e eu quero andar com esse processo, tá? Eu não preciso
aguardar o prazo que nós definirmos. Ao clicar em não aguardar e sair, ele vai levar o processo para adotar providências e vida que segue, tá? Vejam que nos processos que nós colocamos em aguardando captura, vou fazer mais um de busca e apreensão, vou fazer todas as outras informações. Mas o que eu quero dizer a vocês é o seguinte, ele não vai gerar nenhum movimento. O movimento foi o que viu de cartório, de gabinete, o movimento são aquelas, as movimentações de magistrado, as movimentações das intimações que eu realizei, e aqui ele está simplesmente pegando o seu processo e aguardando ele em algum local separado para vocês. Se você verificar, este processo que está na tarefinha aguardando captura, se você visualizar os autos, vejam que hoje, ó, ele não gerou nenhuma movimentação, tá? Não existe movimentação para aguardando captura, tá? Não existe nenhuma movimentação para aguardando busca e apreensão, aguardando medida socioeducativa. O sistema não gera nenhum movimento. Pode ser que venha gerar? Pode. Informações quando chegar para a gente da PG e PJE, que precisa inserir um movimento tal, a gente pode inserir aqui. Mas, no momento, apenas nós estamos dividindo e incluindo prazo que eu preciso definir, seja em dia, meses e anos ou data certa, e que o sistema, no final desse prazo, vai passar para a próxima tarefa. Essas três situações, não me claro. Diga, Ney. Diga. É, só para título mesmo de sugestão, né? Sim. Vejam que a gente não existe nem movimento, nem existe documento no processo. Isso. Então, pode ser que o cartório, né, eu acho que é uma sugestão válida, é que o cartório dê uma certidão específica em relação a esse processo, dizendo que o processo está aguardando captura do réu até data tal, conforme mandado de prisão. Perfeito. Aí fica claro na hora que você abrir os autos, você vê a última... o último documento do processo, que é essa certidão, até para você entender que esse processo está nessa situação e nessa tarefa, né? Exatamente. Isso, pode ser. Vejam, ó, só para ficar bem claro para vocês, na minha expediente, ó, apesar de eu ter colocado o prazo lá, ele não me gerou nenhum expediente aqui. Ele não me gerou nenhuma comunicação nova. Tá? Se tivesse gerado, não teria por que a gente ter colocado lá essa tarefinha com prazo se a gente fosse gerar esse expediente. Tá? Então, aqui ele nem gera esse expediente e ele também não vai gerar nenhum movimento processual novo. É como se a gente estivesse pegando o nosso processo e separando nas instantes. Eu quero pegar esse processo aqui e vou colocar como vocês faziam antigamente. Vou deixar aqui aguardando captura, vou deixar aqui aguardando busca e apreensão, eu vou deixar esses aqui, é os que estão cumprindo medidas a socioeducativa. Então, aqui é só a separação de fato, mas que o plus foi vocês colocarem um prazo e que o sistema vai transitar automaticamente de aguardando para decorrido. E de decorrido, ele só sai se vocês retirarem de lá. É isso que eu quero deixar aqui bem definido para vocês. Tá certo? De outra tarefinha que eu quero mostrar, ó, vou fazer as três opções que a gente tem e vou fazer a última, que seria a cópia do processo lá na revisão de prisão. Tá certo? Vou pegar outro processo aqui que nós temos e não vai ser o caso de suspensão, mas eu vou novamente encaminhar para aguardar prazo. E nesse aguardar prazo, eu não vou utilizar a opção de o motivo de aguardando captura. Vou utilizar, se for no caso lá da infância, se for um menor, e ele vai estar em aguardando busca e apreensão. Se a situação for essa, coloco em aguardando busca e apreensão, salvar, e vou definir o prazo. Da mesma forma, se for data certa, seleciono data certa. Se for por dias, por meses, por anos, seleciono qual. Como eu já fiz aquela por data certa, eu vou colocar aqui por meses, tá? Só para vocês verem qual é o comportamento do sistema. E aí eu vou dizer 6 meses. Vejam, ó, que ele já me traz a data prevista para aguardar. Então, ele vai aguardar nessa caixa
tá? Até que dia 15 de 4 de 2022. E finalizando 15 de 4 de 2022, dia 16 ele vai jogar para prazo decorrido de busca e apreensão, tá? E só vai sair de prazo decorrido busca e apreensão quando eu abrir e clicar em prosseguir. É só isso que eu quero deixar definido para vocês. Vejam que eu estou trabalhando com esse processo aqui, ó. 000400, dígito 10, tá? Vou salvar a data. Só para vocês verificarem, ó, que ele foi para a tarefinha, aguardando busca e apreensão. Não abri ele, vou abrir aqui de novo, certo? Só para eu mostrar que ele nem gerou movimento e nem criou nenhum expediente, certo, gente? Tá, ó, vejam que ele não criou nenhum novo movimento. E se eu for na minha expediente, ó, ele não gerou nenhum expediente novo, certo? Então, vejam que apenas inserir, e como o Ney falou, tanto posso colocar lá a data da prisão, o que determina a lei, se for a data da prisão, a data da prisão. Se a minha informação, se a minha suspensão são em meses, em meses, em datas, em dias, e aí sucessivamente. Lembrando, na hora que eu seleciono, o sistema automaticamente já me traz o prazo final, tá? Vou abrir outro, certo? E vou fazer o próximo motivo como selecionando, ó, aguardando cumprimento de medida socioeducativa, tá? Na hora que eu clicar aqui, salvar, vou definir o prazo, e aí qual o prazo final, né? Então, aqui, aguardando cumprimento de medida socioeducativa. Na hora que eu for definir o prazo, quando vai terminar, né? Então, aqui eu vou dizer, ó, data certa, e digo a data certa qual é, como eu mostrei a vocês, em meses, da mesma forma. Vou fazer diferente só para vocês verem o comportamento do sistema. Se eu clicar aqui em anos, ó, e eu colocar 2 anos, vamos supor, ele já me traz, ó, a data prevista para aguardar, 15/10/2023. Um ano, da mesma forma, 15/10/2022. Certo? Então, só para vocês verificarem. Salvar data. E ele vai sair dessa tarefinha e os meus processos foram para as tarefinhas de aguardando, tá? A última tarefinha, o último motivo que nós temos para aguardar prazo, qual vai ser? Vai ser uma situação diferente. Alerta para revisão de prisão preventiva. Então, se eu tenho um processo e eu preciso revisar aquela prisão que foi decretada, o que é que a gente precisa? Lembra que muitos de vocês queriam um alerta, que o processo tirasse criasse uma nova caixa para esses processos estarem lá, para vocês não perderem o prazo. O que foi que a gente criou? Quando você tiver essa situação, você vai criar o alerta por aqui, tá? Alerta para revisão de prisão preventiva. Eu vou abrir os autos, só para eu não me perder no número dele. E vou selecionar alerta para revisão de prisão preventiva. E vou definir prazo, tá? Se eu quero fazer essa revisão, tá? Se são 90 dias, mas já se decorreram 10 dias, o que é que eu vou colocar aqui, ó? Dias, e eu vou colocar 80. Se já se passaram 50 dias, se eu só tenho 30, 40 dias, eu vou colocar o último dia, eu também tenho que pensar. Não, eu não vou deixar para o último dia, eu vou botar 5 dias antes, né? Para eu poder ter 5 dias para poder fazer essa revisão. Então, isso aí quem vai definir são vocês. Ou por data certa, ou na questão dos dias, tá?
Agora, lembrando, aqui eu quero que vocês insiram qual é o dia que eu quero que o sistema traga essa informação para mim, esse processo, para dar tempo eu fazer a revisão da prisão. Então, ó, se eu selecionar dias e eu digo aqui 45 dias é o que falta, ele já vai me trazer, ó, dia 29 do 11, quando for dia 30, ele leva o meu processo para prazo decorrido de revisão de prisão preventiva. Certo? Então, quem vai estipular essa dinâmica aí de prazos nessa situação são vocês. O que é que eu quero mostrar aqui? Que ao selecionar esse motivo, o processo não vai ficar travado nessa tarefa como fica nos demais, que só vai andar quando eu for lá e colocar ele para andar ou quando o prazo decorrer. Aqui não. O que é que vai, qual vai ser o comportamento do sistema? Ele vai duplicar o processo e só vai andar dia 30 do 11, no caso, a cópia, certo? E o outro processo que está lá em minutato, que está lá em cartório, em adotar providências, vocês continuam tramitando ele normalmente, certo? Então, vejam, ó, nesse processo que eu defini o prazo para o dia 29 do 11 e que eu escolhi o motivo de revisão, alerta para revisão de prisão preventiva, o que é que vai acontecer com esse meu processo? Vou salvar data. E na hora que eu visualizar esse processo, ó, tá? Eu vou abrir os autos e vou em exibir tarefa atual. Vejam que o processo permaneceu na tarefa adotar providências e criou uma cópia onde aguardando revisão de prisão preventiva, certo? Se hoje eu preciso fazer uma designação de audiência, se eu preciso fazer uma conclusão para o juiz, simplesmente eu venho aonde? Adotar providências e boto o processo para andar. Seja concluso, seja designar audiência, seja citar, intimar, vida que segue. No dia 23 de novembro, o processo vai sair de aguardando revisão de prisão preventiva e vai para prazo decorrido de revisão de prisão preventiva. Para quê? Para você ter o alerta que o processo está com esse prazo para você revisar a prisão, certo? E que prazo é esse? Eu não vou estipular, eu vou apenas dar a dica. Vocês vão ter que ver o quê? Muitas vezes o processo chega para você e já se passaram 10 dias, 8 dias, 7 dias. Então, qual é o prazo que a lei determina? Então, bota um pouquinho antes para você ter prazo de fazer essa revisão. Não põe no último dia. Posso botar? Sem problema nenhum. Pode botar. E quem vai definir são vocês. Certo? E lembrando, o processo não está em duas... Até está. Ele está em duas tarefas, mas ele não está duplicado. O processo é apenas uma cópia, certo? Ele vai poder transitar, ele vai poder ir por todas as tarefas de adotar providências para designar, para conclusão, para onde quer que seja, e vai permanecer a cópia e aguardando revisão de prisão preventiva. E aqui vai sair automaticamente para prazo decorrido, e de prazo decorrido, de qualquer um dos prazos decorridos, eles só vão sair quando nós clicarmos em prosseguir. Certo, gente? Então, basicamente, dessa tarefa nova, o que eu queria mostrar para vocês e dizer a vocês, as informações seriam essas, certo? Deixe-me ver... De adotar providências, certo? Então, eu vou... Lembrando, claro. Essa questão de processo em tarefas diferentes, lembre, isso é uma característica de processo eletrônico. Ele pode estar em várias tarefas ao mesmo tempo. Não necessariamente isso é um erro do sistema. Não necessariamente. Existem, de fato, algumas situações... Pode ser, de fato. Mas tem tarefas específicas que, de fato, como claro bem mencionou, é uma cópia para determinada finalidade. Acontecia muito, por exemplo, naquele fluxo de preparar expediente para o magistrado assinar, onde você tinha ofício, precatória, então você fazia, ou eram vários ofícios para várias pessoas diferentes, então você poderia fazer vários ofícios e o processo ia criando uma cópia, né? Toda vez que você mandava um, ele ia mandando de novo. E aí ficava o processo lá, naquela tarefa de...
experiência para o magistrado assinar, fica lá 10 processos. Não quer dizer que são 10 processos diferentes. É o mesmo processo, são tarefas, expedientes para ele assinar um a um, entendeu? Então, isso é um fato. Nesse caso aí, você vê que ele fica em duas tarefas. Por quê? Porque ele continua andando em uma tarefa, mas vai ficar lá numa tarefazinha escutando aquele prazo que você concedeu. Então, até que chegue aquele prazo, ele vai ficar lá paradinho, você não precisa pegar esse processo até que o prazo escolha. É isso. Posso continuar? Claro. Então, vamos lá. Então, ó, dessas tarefas que nós encaminhamos com prazo, os processos, quando forem os prazos terminarem, eles vão automaticamente para prazo decorrido, que é aqui onde eu quero mostrar a vocês. Ó. As novas tarefinhas serão prazo de busca e apreensão decorrido, prazo de aguardar a captura decorrido, prazo de cumprimento de medida socioeducativa decorrido e prazo para revisão preventiva decorrido. Vão sair daqui automaticamente? Clara, repete de novo. Não vão sair. Eu preciso fazer o quê? Para qualquer uma delas. Eu preciso abrir o processo e clicar em prosseguir. Certo? E se ela ainda não decorreu, também da mesma forma. Do aguardando, eu vou clicar no processo, vou encaminhar e vou retirar o processo de lá. Certo, gente? Daqui, os detalhes que eu quero mostrar. Ó. Vou abrir esse aqui, esses autos, que eu disse a vocês, que é apenas o quarto motivo duplicava o processo. Não foi isso? Então, só para provar para vocês que eu estou na tarefinha aqui, ó, prazo de cumprimento e medida socioeducativa decorrido. Se eu visualizar os autos e se eu abrir a tarefa atual, ele vai me trazer apenas o prazo de cumprimento e medida socioeducativa decorrida. Então, ele não vai duplicar naqueles outros três motivos. Exclusivamente na revisão de prisão é que ele vai duplicar. Tá certo? Fora essas informações que eu queria passar para vocês, para as varas de custódia de João Pessoa e de Campina Grande, a gente vai divulgar, tá, Marcos? Quando depois a gente pode até combinar o quê? Quando as delegacias forem protocolar processos de APF ou de busca e apreensão e que informam na características do processo, hoje qualquer APF de João Pessoa ou Campina Grande, por ser dessa classe, tá? O que é que vai acontecer com esse processo? Esse processo ele é sorteado para um OJ, porém ele é deslocado para a vara de custódia, tá? Só em João Pessoa e Campina Grande. O que vinha acontecendo? Muitos, o réu não estava preso, porque tinha sido pago fiança, alguma coisa, e o processo não precisava estar na custódia, poderia ter ido direto para o OJ de origem. E aí, o que foi que Rafael fez? A partir de então, os processos, quando forem distribuídos e que a classe for aquelas de busca e apreensão, de apreensão e de autos de prisão em flagrante, o que é que vai acontecer? Ao protocolar um processo, na tarefa de características do processo, naquela abinha, se for marcado réu preso, tá? A situação de fato é essa, réu preso, não foi pago fiança, ele não está solto nada, réu preso. Ele vai sortear o OJ e vai levar o processo para a vara de custódia, certo? Como ele funciona hoje. Porém, se ele está lá na delegacia protocolando um processo que foi pago fiança, que réu não está preso, que não é situação de ir para uma audiência de custódia, basta aquela pessoa, mas o que a gente precisa divulgar, aquela pessoa que está distribuindo o processo, não marcar como características de processo réu preso, que esse processo vai ser protocolado, sorteado e encaminhado para o OJ que foi sorteado. Então, se ele pegou o processo, não marcou réu preso, tá? E é um auto de prisão em flagrante, apesar da classe, mas como não setou réu preso, ele vai ser distribuído, exemplo, para a primeira vara criminal. Ele vai para onde? Ele vai para a primeira tarefa, providências iniciais da vara criminal. E não vai haver o deslocamento para a vara de custódia de João Pessoa, por quê?
porque não foi setada características de réu preso. Mas, para isso, a gente precisa dessa divulgação e dessa informação junto às delegacias. Se ele permanecer marcando réu preso, mesmo que o réu não esteja, tá? Se é auto de prisão em flagrante, se ele marcar réu preso, ele vai continuar sendo deslocado para a custódia. Então, é isso que a gente precisa disseminar, que a informação precisa ser essa. Só marque réu preso nas classes de busca e apreensão de menor e de auto de prisão em flagrante, de apreensão de menor e de auto de prisão em flagrante, se de fato for réu preso que precisa ir para a custódia. Se não, não marca como características do processo. Certo, gente? Isso é importante enfatizar isso para... Tem, eu acho que tem delegados participando, pessoal. Pronto, da Polícia Civil. Aproveitar e enfatizar isso para que, quando for peticionar esse salto de prisão em flagrante, como Clara já explicou, se o flagranteado, por algum benefício, uma fiança ou outro motivo, não persistir preso, não marque essa informação lá no peticionamento. Para, se ele se mantiver preso, mesmo após a lavratura do auto em flagrante, coloque essa informação lá, característica, marquem o réu preso, porque em se tratando das comarcas de Campina e de João Pessoa, que tem núcleos e varas específicas para a realização da custódia, já evita, digamos, se for fiança, já evita de que esse auto seja deslocado desnecessariamente para uma VEPA ou para o núcleo de custódia, para fazer uma custódia que não existe mais, porque a pessoa foi solta. Então, peço aos delegados, aos agentes que estão peticionando junto às centrais de flagrante e demais, certo? Com o tal perfil, para que quando tenha essa atenção no peticionamento do auto de prisão em flagrante. Isso. Ok, gente? Tá? Então, só para mostrar a vocês, ó, antes de iniciar aqui o webinar da gente, eu protocolei um processo e não marquei como características do processo réu preso. Aí vejam que o processo foi distribuído para a primeira vara criminal, a classe auto de prisão em flagrante, ele já me levaria para onde? Para a vara de custódia. Como eu não selecionei réu preso, ele me levou o processo para a minuta urgentes, para o cartório, para a primeira vara criminal da capital, juiz de direito. Então, ele não fez o deslocamento porque eu não marquei a prioridade de réu preso. Se eu tivesse marcado, ele teria ido para a primeira tarefinha. Em que vara? Para a vara de custódia, que seria de penas alternativas. Certo? Então, só para mostrar a vocês. Mas, para isso, o sistema só vai funcionar na hora que a gente disseminar essa informação, aproveitando aqui a oportunidade, e que as delegacias, quando forem distribuir seus processos, só marquem, de fato, réu preso quando, de fato, o processo for para ser encaminhado para custódia. Lembrando, apenas João Pessoa e Campina Grande. Esse deslocamento só tem nesses dois locais, João Pessoa e Campina Grande. Os demais, eles vão para sua própria vara e a custódia é realizada lá. Tá certo, gente? Então, aqui, ó, se for marcado, vai para a custódia. Se não for marcado, réu preso, vai para o OJ para o qual o processo foi distribuído. Tá? Então, eu protocolei um e quis mostrar aqui, só que a gente precisa realmente disseminar essa informação para eles. Tá? E depois a gente veio com o Rafael, se já está em produção, que eu não sei. Eu acho que já está, né, Rafael, ou não? Tá, só está presencializado. E só um detalhe, cara, que eu acho importante Diga, falar. Diga, Rafael. O comportamento em João Pessoa e em Campina Grande é exatamente esse que você falou, há um deslocamento, uhum. E o processo vai para um fluxo de custódia específico. Nas demais varas, quando você não preenche o réu preso, ele também tem um comportamento um pouco diferente. Apesar dele não deslocar para uma vara de custódia, ele faz uma intimação automática à defensoria, ao Ministério Público, e ele vai para uma tarefinha de aguardar a manifestação do MP, certo? Então, se não preencher, ele já não vai para essa tarefa, ele vai para a tarefa... Então, detalhe importantíssimo. Quem não for de João Pessoa e Campina Grande, marca réu preso para que ele automaticamente gere as intimações do Ministério Público, não é isso, Rafael? Exatamente, Defensoria.
E defensoria, porque se não marcar, ele não vai gerar essas intimações automaticamente, como ele vem fazendo. Certo, gente? Então, quem for das outras comarcas, permanece marcando para que ele gere as intimações automaticamente. E em João Pessoa, em Campina Grande, só marca se de fato for preciso, for necessário o deslocamento para as varas de custódia. Certo? Basicamente, as informações seriam estas, tá? Para atender o pedido das varas de custódia aqui, que chegava muita coisa, que não tinha necessidade, que aí chegava e precisavam devolver lá para o OJ de origem. Tá? Lembrando que a gente ainda vai habilitar e que a gente precisa disseminar, de fato, essa informação junto às delegacias. Fora isso, a outra informação que eu queria passar para vocês, tá? Era que foi disponibilizado no sistema SAL dois relatórios, certo? Relatório no SAL informando que foram disponibilizados dois relatórios, expedientes não respondidos pelo MP, tá? E os expedientes não respondidos das delegacias. Então, está disponível lá no SAL para vocês esses dois relatórios, tá? Que tinha muito chamado pedindo e sempre precisavam gerar esses chamados. E esse já está disponível para vocês, tá? Os expedientes não respondidos pelo MP e os expedientes não respondidos pelas delegacias. São quais? Aqueles processos que vocês fizeram as intimações via sistema e que não foi inserida uma resposta por eles. Tá certo? Então, já está. Aqui já está disponível para vocês no SAL. Tá? Ontem eu vi até em um grupo dos servidores criminais em relação aos processos, aos antecedentes criminais, tá? E aí o que era que eu queria apenas comunicar a vocês? A gente está finalizando os testes, tá? A funcionalidade praticamente está pronta, tá? Mas a gente precisa ainda verificar esses testes, porque ele vai trazer a informação do antecedente criminal. Eu poderia até mostrar aqui a vocês. Posso, Marconi? Mesmo sem estar, só para vocês terem a certeza que a gente está trabalhando nisso. Pode, sim, claro. Fique à vontade. Né? Claro que a gente vai trabalhar Não está aqui dentro do webinar a informação, mas eu queria mostrar a vocês, só para vocês sossegarem, que a gente não esqueceu e que os antecedentes criminais estão quase prontos e vai ser disponibilizado para vocês. Inclusive, até porque eu estava vendo aqui nos questionamentos, no chat, várias perguntas relacionadas aos antecedentes. Claro, pronto. Vai ser um webinar específico, pessoal, para tratar também desse tema, mas, claro, fique à vontade para atualizar o pessoal. Só para tranquilizar vocês, eu estou aqui na base de teste, Flux, que é onde os meninos vão inserindo e a gente vai testando, só para mostrar a vocês, ó, que já vai estar funcionando em breve a certidão de antecedentes de juntada ao processo, tá? O que é que ela vai trazer? Na hora que a gente, qual é a intenção da gente? Na hora que é distribuído um processo criminal, ele vai ficar numa tarefinha em juntar antecedentes criminais. E esses antecedentes, ó, juntar antecedentes criminais. E aqui, a previsão é que ele permaneça de 2 a 5 minutos para que o próprio sistema lance a certidão de antecedentes criminais, tá? E ao ser lançado, ele vai vir para essa tarefinha aqui de cima, ó, que é certidão de antecedentes juntada ao processo. Então, isso aqui a gente está finalizando, tá? Para deixar disponível para vocês. E em um momento oportuno, a gente também vai fazer o webinar com essa informação que deve ser nesses próximos dias. Está bem próximo. Lembrando, essa certidão ela vai trazer toda a informação do polo, tá? Do polo passivo, com as informações dos processos que ele tem no STI, no PJE, nos sistemas judiciais que a gente tem. Tá? Não sei se ele já vai sair inicialmente com primeiro e segundo grau. A previsão é essa. Se não, com todos os sistemas, e vocês não vão mais estar precisando pesquisar, olhar e vocês lançarem essa certidão. Na hora que eu protocolar o processo vai chegar em juntar antecedentes criminais como uma cópia, tá? Ele vai estar aqui, ó.
tá? Auto de prisão em flagrante. E aqui ele vai ter a saída, certo? Ao lançar essa certidão de antecedentes criminais, ela vai vir para essa tarefinha, certidão de antecedentes juntada ao processo, certo? Sou eu que vou fazer? Não. O próprio sistema vai lançar essa certidão de antecedentes. Deixa eu só Clara, pesquisar. Uma pequena consideração sobre esse ponto. Diga. Na distribuição do processo, a gente vai fazer a solicitação desses antecedentes. Sim. De maneira automática. O processo, ele segue o fluxo normal, tá? Para a tarefa de providências iniciais lá do criminal. Sim. E isso que você está falando aí em relação a essas tarefas, que o processo foi juntado, isso é quando a gente faz a solicitação de forma manual, a partir da providência. Quando a gente faz a solicitação de antecedentes, ele vai para essas tarefas, aguarda realmente essa certidão voltar, e aí tem essas tarefas que você mencionou. Então, é só esse detalhe. Sim. Quando é distribuído o processo, ele solicita automaticamente, e para quem está distribuindo, isso fica... É como se não tivesse acontecido nada no sistema, mas por baixo, ele já fez essa solicitação e a gente está aguardando o certo retornar a certidão, entendeu? Então, ele fica... quem distribui o processo nem percebe que foi feita uma solicitação. O processo tramita normal, ele não vai para nenhuma tarefa específica, ele fica só aguardando esse retorno da certidão. E aí ela retorna automaticamente. Tá certo? Pronto. E quando ele retorna para aquele certidão, para essa que eu estou, no caso. Não é isso, Rafael? Não, ele não muda a tarefa. Se você tiver adotar a providência, você nem vai perceber que a certidão ela chegou, só consultando lá nos autos do processo, entendeu? Essa tarefa que você está apontando aí é quando a gente faz a solicitação. É só quando eu faço a solicitação em outra fase, então. Exatamente, de forma manual. Você vai lá na providência, solicita, aí você vai cair nessas tarefas que ele vai avisar, né? Quando chegou. Certo, entendi. Então, aqui, ó, gente, na hora que você protocolar um processo, ela vai gerar essa certidão automaticamente e de adotar providências, então, vai ter uma saída para, em outra fase de processo, você também pedir os antecedentes. Não é isso, Rafael? Exatamente. Então, aqui, ó. Solicitar antecedentes criminais. Então, é só para mostrar a vocês que a gente está finalizando e que isso vai ser feito de uma forma automática, tanto na hora que o processo for protocolado, quanto em qualquer outro momento que vocês precisam solicitar um antecedente, ele vai partir de adotar providências, tá? Quis adiantar apenas para acalmar vocês, para vocês terem certeza que a gente não esqueceu, que a gente sabe que isso é de fundamental importância para vocês, e que ele vai fazer essa pesquisa automática em todos os sistemas judiciais e vai trazer essa certidão para vocês da forma e da pesquisa feita tanto no primeiro como no segundo grau. Certo, gente? Basicamente, o que eu queria passar para vocês hoje das novas funcionalidades, das novas tarefas do criminal, era isso. Tá? Vou voltar aqui e vamos para as perguntas, se quiserem que repita alguma coisa. Claro, tem algumas aqui que eu acho que é bem salutar, eu já respondi algumas aí, né? Junto com o Marconi, já foram respondidas mais de quase 40 perguntas, mas algumas aqui são primeiras indagações, né? São indagações, e outras são até recomendações mesmo de alguns colegas aqui. Em relação a... só vou tratar do tema aí, não sei se vai tratar, eu acho que a questão das intimações aos presídios. Aos presídios. Os unidades prisionais. Isso. Né? Os unidades prisionais. Isso. Né? Então, tem essa parte aí, mas de uma forma geral, o que é que acontece? Nós temos não só agora as unidades prisionais, mas nós já tínhamos também a questão das delegacias de polícia, que já estavam desde o início da implantação. Nós temos aqui, eu acho que, delegados, inclusive, acompanhando. Tivemos dois webinários, dois treinamentos. Fizemos um também com o pessoal que está de suporte lá, capitaneado, eu acho que ainda com a doutora Anne. Eu falo muito, a gente tem um grupo aí de WhatsApp que de vez em quando a gente conversa. O Alcebiades, eu trato de vez em quando com ele também, ele estava aqui recentemente e inclusive mandou algumas sugestões, e a gente vai tratar, Alcebiades,
bem atento com você, bem particularmente em relação a isso. Mas veja só, e o Ministério Público há muito tempo que tem isso, então, o que é que acontece? A gente tem algumas recomendações, né? Primeiro, vai ser abordado aí, Clara vai explicar como acontecem essas intimações eletrônicas, hoje são todas feitas por ambiente eletrônico, onde nós disponibilizamos não só a relação das unidades prisionais, mas vocês estão vendo logo aí em cima. Tá, deixa eu relação... só passar logo a eles, onde eles podem visualizar. Logo na okay. parte de informações, ó, aqui a gente vai ter de unidades prisionais, tá? As que estão cadastradas, diga, Marconi. Deixa eu fazer um esclarecimento ao pessoal, pronto, em relação ao cadastro das unidades prisionais. Pessoal, em relação à integração do PJE com a SEAP, a presidência desse tribunal oficiou ao secretário, também ao gerente da GESIP e tantos outros para que as unidades, elas solicitem o respectivo cadastro. Então, essa lista aí, ela é orgânica, ela vai aumentando de acordo com as solicitações. Então, agora mesmo... Essas aqui já estão cadastradas. Já estão cadastradas. Justo. Essas penitenciárias, esses presídios e algumas cadeias públicas, tá certo? Agora mesmo eu recebi aqui e o Instituto de Psiquiatria Forense, a gente ainda não recebeu, tá certo? Essa solicitação para cadastro, tanto da unidade prisional como de seus representantes, quem de fato vai, digamos, receber os expedientes e enviar também para poder protocolar, tá certo, gente? Era esse esclarecimento. Claro que vocês fiquem aos cartórios, sempre que for mandar expedientes, observem esses nomes que estão sendo colocados aí, porque é a forma com que foram cadastrados, tá certo? Então, é isso que tem que ser feito. Eu creio que até o final desse ano, todas as unidades vão estar devidamente cadastradas. Ah, um outro esclarecimento que eu tenho que fazer a vocês é que é o seguinte, o cadastro dessas unidades, seus representantes, ele está, digamos, condicionado, tá certo? A que os diretores tenham o token, o certificado digital, tá certo? Então, muitas unidades ainda, seus diretores ainda não têm esse certificado. Então, a Secretaria, a SEAP, junto com a GESIP, estão tentando viabilizar para que todos os diretores de penitenciárias, presídios e cadeias possuam esse certificado digital, porque ele é quase um pré-requisito para poder, digamos, se interoperar e se comunicar com o PJE. Clara, fique à vontade, viu? Só complementando. Ah, então... não pode complementar, Ney. Eu vou só. Então, isso. Então, só complementando, Clara vai mostrar e já Marconi alertou, veja só. A gente cadastra, primeiro, a gente recebe a documentação, confere a documentação e cadastra o ente, no caso, a gente chama ente, mas cadastra a unidade prisional ou delegacia de acordo com o que nos chegou. E aí a gente disponibiliza essa relação. E vocês vão ver aí que Clara vai fazer essa uma intimação para determinado ente ou delegacia ou unidade prisional de acordo com aquele nome que está na relação. Por quê? Porque nessa relação aqui, ó, precisa estar dessa forma. Porque o que acontece? Vocês vão ver que ele vai aparecer a gente chamou uma procuradoria vinculada a esse processo, entendeu? Então, o que acontece? Se você não colocar exatamente como está ali, vocês não conseguem intimar via eletrônica, não vai aparecer a opção via eletrônica. Tá? Então, tem que ser exatamente igual aqui dali. Uma outra coisa é, eu tenho aqui no chat que alguns processos, inclusive foi falado aí nos relatórios que foram disponibilizados, que alguns processos estão sendo encaminhados, expedientes para alguns desses órgãos, principalmente delegacias, e não estão sendo respondidos via sistema. É interessante, por isso que foi disponibilizado, foi pedido esses relatórios disponibilizados internamente, né? Os expedientes não respondidos nos últimos 30 dias, eu acho que foi isso, né? Pelas delegacias e pelo Ministério Público de Defensoria, se não me engano, é isso? Eu escutei mal, são esses três relatórios. Então, esses relatórios vão apontar exatamente os entes que não responderam às intimações que lhe foram encaminhadas. Veja que aí, nesse momento, a gente, que Clara colocou,
Veja que tem ali um símbolozinho lá de procuradoria, ali do lado do ente, tá vendo? Porque ele tem um ente e me possibilita que a comunicação, o tipo de comunicação, seja feito pelo meio do sistema. E aí vai aparecer. Ele não precisa estar cadastrado como parte. Basta você ter outros destinatários e colocar da forma que está cadastrado aqui, ó, as unidades. Você certo? Pode colocar também, por exemplo, isso serve muito para peritos, mais os processos, cíveis. Você vai intimar aí pelo CPF do perito. Do perito. E não cadastrar o perito no processo. Você vai intimar o IPC através do CNPJ ou do nome do IPC. Você vai intimar a delegacia pelo nome da delegacia. Você vai intimar a unidade prisional pelo nome da unidade prisional que está naquela relação. Então, toda vez que você fizer isso e não aparecer aquele símbolozinho lá que você está fazendo, tem alguma coisa errada que você está fazendo, seja o nome, seja uma marcação de um ente que não seja o correto, que não está aparecendo a opção via sistema. Então, é interessante que vocês façam. Se não aparecer aqui sistemas, ó, não adianta que não vai chegar lá, viu? E no caso do MP, por ser respondendo também a duas situações que apareceram aqui nas questões e respostas. O que é que acontece? O MP e a Defensoria, eles são órgãos, digamos, únicos, né? Tem uma unicidade. Então, o que nós normalmente intimamos ou fazemos os expedientes eletrônicos, eu chamo de intimação, outros fazem carga, outros fazem vista, é porque a carga é mais ligada para processo físico. No caso aqui, o processo eletrônico ele não tem muito de carga, né? Você faz lá, o termo até jurídico seja carga, mas os autos eles são transcendentais, eles ficam em vários locais ao mesmo tempo. Então, o que acontece? O Ministério Público e a Defensoria, eles têm pessoas lá, dentro das suas instituições, que distribuem esses expedientes quando chegam lá. Então, um expediente de determinada vara criminal, ele vai para dentro de uma caixinha que tem acesso ao promotor daquela vara criminal que está designado para aquela vara criminal. A mesma coisa da Defensoria. Quando eu não intimo o defensor, eu intimo a Defensoria. Eu não intimo o promotor, eu intimo ao Ministério Público. E aí, lá nessas instituições, existem pessoas que fazem essa divisão de expedientes. No Ministério Público, nós temos dois casos aí que foram solicitados, se eu não me engano, a Promotoria do Patrimônio Público e, se eu não me engano, o GAEP. São dois casos bem isolados que são específicos para aqueles órgãos, porque eles, se não me engano, tem uma jurisdição diferente, e aí, para não cair numa caixa só misturada com os demais. Então, apenas nesse caso. E lá eles distribuem. Não é a nossa responsabilidade, quanto judiciário, de fazer essa distribuição por promotor, né, ou por defensor. Isso fica na parte lá institucional, né, tanto do Ministério Público como da Defensoria. No caso das delegacias e das unidades prisionais, os delegados, nós temos lá também, há uma gestão, né, no caso lá, principalmente eu tive mais contato com o pessoal da Polícia Civil, e aí eles têm uma gestão disso, tem o delegado e tem os assistentes, que normalmente são os escrivões, agentes, então, tem esse pessoal que está lá dentro daquela delegacia, e eles eles tomam ciência no seu perfil lá de delegado ou de assistente de procuradoria, que a gente chama assistente de procuradoria, em que eles veem lá os expedientes que chegam e podem, logicamente, não só tomar ciência, mas também responder. E aí eu não tenho essa divisão lá, uma pessoa para fazer, porque eu estou intimando diretamente a delegacia que, por exemplo, começou o processo. Tá? Uma outra recomendação, só a última em relação a essas delegacias, ao tema de delegacia, é que no caso de prisões de flagrantes, só aproveitando também a deixa aí de prisões de flagrantes, né, ou um outro procedimento prévio ao inquérito, eles são distribuídos como novo processo, ok. Mas o inquérito, para evitar que seja distribuído para uma unidade judiciária diferente da que conheceu o antecedente, seja ele a prisão em flagrante, seja uma medida cautelar antecedente, seja qualquer coisa,
que foi antes do inquérito, foi anterior ao inquérito, o inquérito deve ser distribuído como um novo processo incidental, porque você vai colocar o número da prisão em flagrante, o número dessa cautelar, o número do que for antecipado, que foi distribuído antecipadamente ao inquérito, para que o inquérito vá para essa mesma unidade judiciária, entendeu? E evitar que o processo seja fica redistribuindo. Agora, se aquele inquérito ele não teve nenhum antecedente, ou seja, não teve nenhum procedimento antecedente a ele, aí sim, aí você vai lá em novo processo e distribui o inquérito. Então, só para fazer essas duas coisas. Talvez eu tenha misturado os dois assuntos, mas só aproveitando aqui para não perder. Só para aproveitar. Pronto, ó. Aqui eu quis mostrar a vocês, ó, gente, que só vai chegar naquelas unidades que nós temos cadastradas, tá? Que está lá disponível para vocês. E vejam, ó, que ele vai trazer aqui o símbolozinho de procuradoria e o tipo de e-mail vai ser sistema. Se eu seleciono outra que não tenha o símbolo de procuradoria e que aqui não veio o sistema, eu não, essa intimação ela não vai chegar lá no presídio, certo? Então, aqui ó, precisa estar como cadastrada como procuradoria e o tipo de envio precisa ser sistema. E as unidades vão estar cadastradas para vocês e vocês precisam utilizar essa forma que está cadastrada. Todas estão, ainda não. Ao passo que eles estão encaminhando para a gente está disponibilizando e vai acrescentando aqui nessa lista que vocês poderão visualizar, ó, aqui, relação de unidades prisionais, certo? E aí, precisa mandar malote? Não, uma vez que você já fez por sistema, a informação que você precisa que chegue lá no presídio, na hora que está lá cadastrada como procuradoria e o tipo de envio foi sistema, eles já vão receber essa intimação, vão poder visualizar e vão poder, inclusive, incluir uma resposta no processo. Certo, gente? Então, eu acho que era apenas isso que eu queria mostrar a vocês para a gente finalizar hoje e responder mais algumas perguntas aí, se ficar pendente. Vamos lá, tem algumas perguntas aqui. Socorro, olha, pergunta se teria como incluir a guarda cumprimento de transação penal. Eu acredito, Socorro, que assim, não sei se claro, ficou bem claro como aquela situação de você aguardar prazo, você pode utilizar para qualquer que seja a situação. Então, se é uma transação penal, embora que tenha uma situação de suspensão por transação penal especificamente, né? Tem um, acho que isso. No fluxo tem um movimento específico. Sim. Então, suspensão. Não só o movimento, como uma tarefa já de aguardando o cumprimento de transação penal. É isso, claro. Se você puder mostrar, inclusive, a partir da adota providência lá em suspensão, para o pessoal ver. Deixa eu ver se eu estou em fluxo. Não, você está em incidentes aí. Não, estou em fluxo. Não, estou em fluxo. Né? Ah, estou. Ok. Você quer que eu mostre de adotar providências? De adotar providência, isso. Se adotar providência, tem a saída de... Encaminhar para suspensão. Encaminhar para suspensão, né? Foi a primeira coisa que eu mostrei, né? Nós vamos ter as duas saídas. A de suspensão vai permanecer, suspender processo, certo? E encaminhar para aguardar prazo para as novas tarefas que a gente vai disponibilizar para vocês. Você quer que eu abra a de suspensão? Isso. A de suspensão... Eu só vou para aquela outra se essa minha tarefa aqui, ó, não atender uma dessas três opções. Suspender por incidente, pelo artigo 366, por suspense processual. Se não for um desses três tipos de suspensão, o caminho que a gente vai fazer é o outro, a nova que a gente vai criar. De adotar providências, encaminhar para a guarda. Prazo, e aqui a gente vai ter os motivos de aguardando captura, aguardando busca e apreensão, aguardando cumprimento de medida socioeducativa e criar o alerta de revisão de prisão preventiva. Então,
Talvez o termo ali, sufício processual, não seja o mais adequado. Não seja, porque ele limita o sufício processual ao artigo 8.9, mas tem o artigo lá da transação 76. Penal anterior, 76. Então, seria mais ou menos assim, um termo genérico seria suspensão por transação, ou suspensão processual. Mas a gente... Tinha que colocar uma barra. Não, mas está anotada aqui a sugestão, aí a gente vai analisar a melhor forma de contemplar essa sugestão do servidor. Certo. Mais uma pergunta aqui, o Alisson de Sá, né? Nosso amigo Alisson está perguntando o seguinte, nós temos lá essa questão aí de aguardando aquela história de alerta, né? Alerta da revisão da prisão preventiva. Isso. E aí ele perguntou se essa reanálise ele faz independente de conclusão. Não, ele vai ter que fazer a conclusão para fazer a reanálise, não é isso? Processo aqui alertar, apenas o alerta. Isso, o processo vai alertar, e aí você pega o original, você tira esse processo lá, pega o original e manda fazer a conclusão, Alisson. E manda fazer a reanalisar. Conclusão. Tá certo? Isso. Vara da Infância de Campina Grande. Ele está perguntando se essas opções de aguardar a medida socioeducativa, mandado de busca e apreensão já estão disponíveis. Ainda não, né? Falta publicar o fluxo, não é isso? Falta publicar o fluxo. Não, na verdade, já está publicado, falta só habilitar, da mesma forma que réu. Ah, pronto. Então, perfeito, menos mal. Então, provavelmente, na próxima semana, né, segunda-feira, já está disponível já aí. Curso. Não só para a vara da infância, mas para todas as outras varas. Ainda da vara da infância, está perguntando aqui o seguinte, se os antecedentes fracionais também vão estar disponíveis. Eu acredito que sim, né? Todos os processos daquela determinada parte, né? Independente de ser infracional ou não. Vão ser contemplados no vão ser contemplados, na CSB, vão ser contemplados, sim. Os antecedentes listados, né? Claro que com as devidas ressalvas, né? Isso. Na realidade, vai ser basicamente aquele meio que serviço lá do SISCOM, né? Então, quem tem o SISCOM, ele vai listar os processos que existem em desfavor daquela parte. E aí caberá à autoridade competente analisar a informação, certo? Idris, aqui está interessante, é só um alerta, né? Veja só, uma vez que os processos ele tramitam em segredo de justiça, tá? Então, quando você, no caso hoje do primeiro grau, não só o magistrado, mas também o assessor, ele pode fazer essa análise de visibilidade. E aí, como é que eu faço para dar visibilidade à defensoria pública daquele processo? Você tem que retificar a autuação, colocar a parte sendo ela defendida pela Defensoria Pública, se Clara quiser mostrar, inclusive, como é que faz a retificação, incluir a Defensoria Pública como uma representante lá, e aí dá visibilidade, tem uma opçãozinha lá em segredo e sigilo, dá visibilidade às partes e aos procuradores. Então, quando faz isso, automaticamente a Defensoria tem acesso àquele processo. E já fica vinculado àquela parte. Então, das próximas vezes que eu for fazer intimação, eu intimo a parte e vai chegar lá na caixinha da defensoria. Tá certo? Claro, tá mostrando deixa, aí. Deixa eu só mostrar aqui. Eu vou criar uma parte aqui, que essa já está como defensoria. Não vou vincular agora, tá? Só para mostrar ele o que ele vai fazer. Esse cadastro aí é um cadastro, digamos assim, é um cadastro que a gente está utilizando aqui de forma rápida para poder mostrar a vocês. Mas isso. É interessante que todas as informações que estão sendo trazidas aí que sejam alimentadas, pelo menos aquelas que forem disponíveis, tá? Endereço, que forem necessárias. Da mãe... data de nascimento, etc. Bom, vocês vejam, tá. Vejam aí. Eu só quis incluir para você ver como você vê uma parte que está vinculada à Defensoria Pública, ó, ele vem com o representante com o íconezinho de procuradoria. Aquele que não está, ele não é parte vinculada à procuradoria. E para você vincular, basta você vir, ó,
Você edita ele. E aqui embaixo, ó, Procuradoria, Defensoria Pública do Estado e salvar. A partir de então, você vai poder dar visibilidade a ele, ó, ele como procuradoria, e a procuradoria, se você der a visibilidade de um documento pela parte, ela vai ter visibilidade. E pelo CNPJ dela, você também consegue dar visibilidade. Mas ela precisa estar vinculada como defensor, como representante do polo que você quer dar a visibilidade da parte. Entendeu, Idris? Aqui nós temos uma sugestão de Júlia Souto, eu acho que ela já tem conversado comigo, inclusive, no WhatsApp em algum momento. Não só ela, mas algumas outras pessoas. No fluxo lá de... Para anotar, viu, Rafael e Clara, no fluxo de audiência, eu acho que é interessante, inclusive, todos darem uma olhadazinha no webinar que nós falamos sobre o fluxo de audiência. Existe muito... muito questionamento sobre isso, principalmente a questão de documentos que são assinados pelo magistrado, que tem uma sentença. O que mais gera problema é termo de audiência que tem uma sentença. É interessante que vocês deem uma olhada naquele webinar, porque existe lá uma diferença de termo de audiência com sentença e termo de audiência normal, ou seja, que não houve sentença. Tá certo? Então, é interessante que vocês deem uma olhada lá, que é um tratamento. Mas ela informa, ela dá uma sugestão, e ela, inclusive, eu acho que foi ela que me passou um WhatsApp sugerindo isso. É que o processo, ele sai para uma tarefa antes de entrar em análise de conhecimento, entendeu, Clara? Antes de chegar, ela seja uma tarefa intermediária. Intermediária, audiência realizada, isso, porque o que é que acontece? Ele vai para adotar providências ou vai para análise de conhecimento, e aí se perde com os demais, entendeu? Embora que, assim, eu tenho uma tese de que quando eu vou fazer um processo, eu vou fazer o processo para ele ficar já pronto para a próxima etapa, eu não deixo ele numa tarefa intermediária, eu faço ele aqui e dou o seguimento, não deixo ele nessa tarefa intermediária. Mas, enfim, apenas a título de sugestão para a gente analisar essa possibilidade de criar uma tarefa antes de análise de conhecimento ou antes de adotar providência, né? E no juizado lá em ato do cartório, que a gente está dando, finalizando esse fluxo de juizado, mas para que ele fique ali uma tarefa intermediária, certo? Certo. Vamos aqui, eu não tenho aqui, bom, informações criminais. Muitos questionamentos também sobre a atualização de informações criminais. Mas já adianto que nós estamos tendo problema com o serviço criminal do CNJ. Nós temos vários chamados em relação a isso. Nossa equipe técnica já está se debruçando sobre isso. Já verificamos que o próprio sistema, serviço, ele está com um problema. E nós já informamos ao CNJ e provavelmente também vamos encaminhar a solução do CNJ para implementar lá. Enfim. A gente está aí vendo se consegue resolver esse problema de informações criminais. Inclusive, essa instabilidade nesse módulo criminal também está afetando também a questão da migração dos processos físicos. Alguns estão represados, mas a gente está tentando descascar esse abacaxi junto com a equipe da técnica do CNJ, pessoal, tá certo? Só lembrando que, assim, o serviço nós não provemos o serviço criminal. Nós utilizamos o serviço criminal por via comunicação. Então, a gente não detém acesso, inclusive, ao próprio serviço criminal. Certo? O que é que a gente faz? A gente reproduz o serviço aqui e manda correção para eles. Né? Então, assim, eles que têm, no caso do CNJ, quem tem que implementar a solução. Tá certo? Sugestão de Júlia, criar uma parte específica de processo com ação de ouvido do MP e defensoria. Pessoal, Júlia, eles estão lá no controle de prazo, quando eles são devolvidos, está lá dizendo que, na realidade, não são devolvidos. O processo, ele tem uma resposta do Ministério Público ou da Defensoria e vai para aquela tarefazinha de avaliar a manifestação. Manifestação. Todos os processos que estão em controle de prazo, quando você faz a intimação eletrônica, que ele responde ao fim do prazo, vai estar lá ou em analisar a manifestação
ou ele vai sair, tá, com prazo decorrido para análise de conhecimento, certo? Então, infelizmente, essa sua sugestão é impossível da gente fazer hoje, tá? Ocorre demais, demais que o MP distribuindo sem o CNPJ do MP. Veja só, o CNPJ do MP é muito simples vocês acharem, se claro quiser aí. Não sei se essa base tem, mas, enfim, você bota no Google, bota no Google. Acabei de fazer aqui há pouco tempo, mas você bota no Google lá, MPPB CNPJ, e vai lá naquela informação de outros destinatários, coloca o CNPJ ali do MP, que você encontra. Ou no finalzinho você coloca lá, PGJ. É do Ministério Público, é, Ney? Isso. Acho que começa com 009, né? Mas coloca só PGJ no finalzinho aí, que vocês vão encontrar o Ministério Público. É muito mais rápido, eu acho. Os vídeos, só respondendo, também nós vamos disponibilizar lá no canal do YouTube do PJ, do Tribunal, onde tem lá uma lista, né, uma playlist dos webinários do Em Dia com a ADPEC. Bom, eu não sei se Clara quer colocar aí. Não sei se Clara quer colocar um painel aí do procurador, só para a pessoa entender onde é que está lá a informação. Do procurador, né, Robson? Do delegado, de algum delegado, de você tem alguma procuradoria aí, só para visualizar. Visualizar painel, o painel. Acho que não, né? Não, me dê seu CPF, que eu sei que tu tem. Eu acho que eu não tenho, não. Deixa eu ver. Eu não tenho, né? Eu quero ver se tu tem. Não, então deixa. Não, pessoal, porque teve um webinar que também está lá, né, Marconi? O webinar tem informação. Tá. Tem. Certo? Bom, eu não sei se tem mais alguns aqui, Marconi, que você queira selecionar. Aqui tá, tem algum aqui, Ney, que tem assim, quais são os atos que, deixa eu ver, quais são os atos e intimações que podemos fazer para os presídios? Pessoal, acho que a partir do momento que existe a procuradoria já cadastrada para o presídio, não tem, digamos, óbvio sim, você mandar um alvará de soltura pelo sistema em si, tá certo? Não há óbvio sim, não. Certo? É mais racional em tempo de pandemia você mandar um obra de soltura, a não ser salvo aquelas hipóteses em que legalmente tem que ir pessoalmente um oficial de justiça, mas nos atos que não prescindem... Mesmo porque as unidades prisionais que estão cadastradas já é porque eles mesmos solicitaram e já providenciaram tudo, né, Marconi? Isso já ocorre até também com o pessoal que trabalha com o CEU, o pessoal do CEU junto com as unidades prisionais já utiliza essa comunicação, esses expedientes eletrônicos, tá certo? E o PJE pode ser da mesma forma. Uhum. O que mais? Deixa eu ver aqui. Juarez tem uma. Na realidade, ele me perguntou sobre a questão de prazo, para colocar um fluxo onde fica guardando prazo. Veja só, eu disse a ele que a gente já tratou isso em algumas vezes, em outros webinários, a questão de expedientes com prazo. Eu faço um expediente com prazo e coloco com prazo. Aí, senão, mas a gente não sabe qual é o prazo. Bom, tem que ter um prazo. Né? O juiz estabelece que seja marcado um prazo, dá um prazo a determinada secretaria que indique, por exemplo, naquele prazo, indique quando é que vai ser a perícia. Aí eu faço a perícia e coloco uma intimação que aquela perícia era feita em tal data até aquela data. E eu vou colocar o processo em controle de prazo. Mas vamos fazer o seguinte, a gente vai estudar aí, como eu disse, a gente está num processo de evolução, vamos estudar mais a fundo, tá, Juarez? Para ver o que a gente pode fazer nessas tarefas em que eu preciso. A gente estava, inclusive, Marconi estava estudando a questão
do perfil específico de perícia, né? Então, a gente pode ser que, nesse meio termo aí, a gente tenha alguma coisa para isso, tá certo? E, pessoal, a gente também está em processo para migração para uma nova versão, tá certo? E a gente, nesse processo que a gente começou, que vai de outubro até janeiro, a gente vai rever fluxo, tarefas, aquilo que já é contemplado na nova versão, aquilo que não for, algumas coisas que ao longo desse ano, que vocês foram mandando as sugestões de chamados, não só nos chamados, mas através dos próprios webinars, a gente vai estar fazendo toda uma revisão para tentar, digamos, suprir essas lacunas no que for possível, tá certo? No que for possível, a gente vai tende a atender, tá certo? Até porque o nosso estoque de chamado está bem grandinho, tá certo? Mas não se preocupe, eu acho que já deu uma evolução boa esse ano, tá certo? A gente buscou isso, dotar vocês de mecanismo, né? Nessas tarefas, assim, digamos, gerenciais, tá certo? Claro que não dá para fazer todos os escaninhos. E uma outra coisa também que a gente sempre bate, às vezes eu falo muito com o Ney, vocês têm que distinguir o SISCOM do PJE. É uma outra... Não dá para replicar aquilo que eu fazia no SISCOM no PJE, tá certo? Entendam bem isso. A gente até está superando, porque a gente viveu toda essa etapa, né, Ney? Desde o processo físico até agora o processo eletrônico. E a gente, às vezes, a gente fica até meio, digamos, meio confuso, mas a gente tem que ter essa concepção nova, nem todo aquele negócio, não, faz um aguardar não sei o quê, outro aguardar, não, pessoal, a gente está colocando aquilo que é importante para a dinâmica de um processo, tá certo? O resto aí eu acho que já foi bem ponderado, o Ney falou, a Ana Clara falou e Rafael, tá certo? E aí, claro que vem um outro webinar, né, pessoal, sobre suspensão e monitoramento de repetitividade. Isso a gente vai trabalhar também, tá certo? Esperamos que no próximo a gente já, digamos, tenha uma previsão também em relação aos antecedentes criminais, a partir do que vocês, da preocupação de vocês hoje. Eu entendo, de fato, hoje, que vocês, para vocês fazerem, montarem toda uma certidão de antecedentes criminais, vocês hoje passeiam por vários sistemas, além SISCOM, PJE, CEU, e ainda o BNP, tá certo? Mas, no que for possível, a gente está aqui para ajudar, tá certo? Implementar, tá certo? E vocês fiquem à vontade para apresentar sugestões. Como disse, nem sempre a gente vai ter gás ou a chamada é viável, mas naquele que for viável, a gente consegue implementar. Ana, Ney? Ok. Não, tem algumas outras questões aqui, mas eu acredito que está decorrendo o tempo também, não vai dar para a gente fazer tudo, mas só queria uma questão aqui que há muito tempo, já está falando de fluxo, né? O pessoal pede, porque a gente tem um botão no processo civil, que um botão lá de vista ao MP automático, né? Então, a gente estabelece um prazo lá do vista ao MP, que é dobrado, 15 dias, é dobrado, então são 30 dias úteis, etc. Por que que a gente fez isso no civil? Porque o MP lá no civil, normalmente ele não atua como parte, normalmente, não é a prática. No processo criminal, é praxe ele atuar como parte. Então, o que acontece? Ele é tratado como parte. E como parte, ele tem prazos distintos dependendo da fase processual. Então, eu não posso fazer um expediente automático já colocando um prazo fixado, porque aí vai depender dos prazos que são individualizados lá dentro da própria lei. Então, por isso que a gente não colocou essa automação, ou pelo menos não é bem uma automação, mas é uma funcionalidade que automatiza a intimação do Ministério Público mais rapidamente. Então, é só por isso, tá, Luciano, que a gente não colocou, porque tem os prazos diferenciados para o Ministério Público, porque ele atua ali como parte, ok? Bom, eu vou acabando aqui as questões que nós não conseguimos responder, já são 11h58, então a gente, o que a gente não conseguiu responder vão estar catalogados e oportunamente aí a equipe da GPJE vai tirando aí essas dúvidas que por acaso ficaram aqui, ok? Por mim, encerrar aqui minha participação, deixar aí clara e demais que possam. Não, e eu também, eu só tenho a agradecer e dizer que a gente está à disposição, que qualquer dúvida que vocês tiverem, é só entrar em contato com a gente e a gente vai analisar os pedidos que vocês colocaram aí, para a gente ver o que é que a gente ainda consegue melhorar para vocês. Certo? E não, Rafael, se preocupem, que os antecedentes criminais vão sair.
Rafael? Bom, só agradecer a participação de todo mundo. A Clara fez uma exposição muito boa. Eu acho que muitas dúvidas foram tiradas. A gente anotou tudo aqui que foi colocado aqui no chat, nas perguntas. E é isso. Também dou por encerrada a minha participação. Pessoal, grato pela participação de todos, tá certo? Creio que talvez ainda haja um ou outro webinar, tá certo? E nós vamos centrar nossas atividades da gerência, como da DITEC também, na nova versão do PJE, tá certo? Está ainda pendente, porque a gente tem que entregar ainda a questão dos antecedentes, e um outro ponto é a questão do monitoramento de processo suspenso, mas isso até, eu acho que até o início de novembro a gente supera todos esses dois pontos. E obrigado a todos, vamos para o nosso almoço, que sextou, galera, tá certo? Abraços a todos. Obrigado, galera, obrigado a todos. Tchau, que participaram, vocês. Um bom final de semana, um bom abraço a todos. Abraço, até logo. Thank you.